Luiz, só mais uma questão: se não houver uma recuperação dos volumes de água, de chuvas, para as hidrelétricas que nos abastecem, nós podemos ter acréscimo, uma mudança na bandeira de luz para ir para a próxima temporada? Então, a nossa região aqui é uma região muito importante que abastece o Lago de Furnas, né? E Furnas, igual Três Marias, ela regulariza toda uma cascata de usinas, então é um reservatório muito importante. O reservatório está mais baixo do que teria que estar, e isso leva a gente a imaginar que pode ser que ele não consiga chegar no nível que ele precisaria estar. Então, partindo desse ponto, existe uma grande possibilidade, sim, da gente pagar um pouco mais caro aí no decorrer do ano. Na conta de luz. Isso.